O que aconteceu no Taquerão, né, o acidente, isso é normal, coisa da vida, pode acontecer, foi um acidente, morreu. Isso aí não acredito que assusta. Mas a maneira que está sendo administrada a entrada e saída do aeroporto e turista no Brasil, eu acho que essa é uma coisa que está preocupando. Na verdade, o Pelé calado é um poeta, né? Eu tinha prometido nunca mais falar do Pelé. Porque o Pelé fala tanta merda a cada dia. Você lembra uma frase que eu falei que o Pelé calado é um poeta? E isso serve de novo. O Pelé não tem porra nenhuma consciência de que está acontecendo no país, então ele não pode falar essas besteiras.